Opa, e aí galera, tudo bom? Tudo beleza? Então, tô aqui de volta com mais um vídeo do nosso Detona de Dark Souls por parte da Edition. Então, prosseguindo aqui, no último vídeo eu tinha parado aqui, agora vamos prosseguir para a próxima área da DLC. Antes disso, eu vou só usar essas almas que eu tenho aqui, não quero perder. Vou colocar em estamina. Tá bom, não faz muita diferença agora porque a gente tá num nível bem elevado já, a gente já tem pontos em todas as. Os status necessários, então eu posso colocar em qualquer coisa que não vai fazer muita diferença. Santo adiante. Ué. Ah, outra coisa, antes de ir pra lá, eu vou fazer Kindle nessa bonfire também. Pra 20 estos. Rapidão. A gente tem bastante imunidade aqui pra gastar mesmo, então. Vou fazer Kindle aqui. Mais um. Beleza. Vamos prosseguir agora. Chegando aqui já vai ter um Crystal Lizard. Que bem aqui, ó. Vai fugir, não. Certo. Aqui vai ter um daqueles caras doidão. Tome. Cabeça inchada. Eu não vou descer por ali ainda. Eu vou vir pra cá porque aqui tem um item. Só que é meio tenso porque tem um monte desses carinha e tem um daqueles magos que soltam magia negra. Então é meio chato. Eu vou atrair um por um deles. E pra ser mais seguro. Então cadê meu arco aqui? Aqui a flecha. Beleza. Vou atrair primeiro esse aqui. Deixa eu me afastar um pouco mais. Cheguei, Manolo. Ah, droga. Tava jogando Dark Souls 3, mano. Eu tô meio. Fiquei meio acostumado com a jogabilidade de Dark Souls 3. Meio que me desacostumei com Dark Souls 1. Se bem que não é tão diferente. Mas eu mudo um pouco. Eu acho que esse não vai ser um problema, não. Chega aí, mano. Oh. Acho que é só mais um que tá faltando. Ah, please. E foi pra vala. Agora. Ah, não, tem mais um, droga. Nananana. Sai pra lá com essa magia negra. Au! Ai, bagulho pé do caramba! Não, não vai não. Safado. Nossa, magia negra é muito OP, mano. E aqui a gente tem também um item de magia negra. Que é o. Acho que é Dark Bead em inglês. Que é também bastante OP se você tiver bastante inteligência. Certo. Aqui eu vou fazer um caminho um pouco diferente. Eu não vou descer o caminho principal aqui. É, eu vou fazer uma coisa opcional. Que eu vou salvar o Sif. Deixa eu ver se eu acho onde que é aqui. Sei que é aqui pela esquerda. Beleza. E aqui aparece a Alvina. Tudo que dá a entender é que a gente está no passado, né? Então essa aqui é a Alvina do passado. E a gente vai encontrar o Sif do passado. Que ele tá menor. Que, então, aparentemente ele tá filhote ainda. Eu acho. Quando a gente chegar lá, eu explico melhor. Pera aí. Aqui tem esses carinhas, essas humanidades, sei lá o que que é isso. Eles dropam humanidades, né? Então, eles parecem com uma humanidade e também dropam humanidade. Então, são humanidades vivas, sei lá. Ah, aqui a gente tem um atalho que não é um atalho muito útil. Vou mostrar pra vocês. Ele volta lá pra aquela floresta um pouco antes da arena do Artorias.
Eu não acho esse atalho muito útil, mas. Eu acho que eu cheguei até a mencionar ele quando a gente passou por aqui, ó. A gente tá aqui de volta naquela entrada da Arena Dortores, ali tá o Chester e tal. Mas não é muito útil isso aqui, não. Ups. Já ia pegar o elevador errado já. Andar ele pra cima de novo, só por precaução. E beleza. Aqui, se não me engano, vai ter algum item por aqui. Ai, não! Droga. Quase caí. Não? Ué, tem nenhum item aqui, não? What the hell? Podia jurar que tinha um item por aqui, mano. Aqui, beleza. Oi, aí, beleza? Não, não, não. Também tinha uma outra forma de acessar esse item, mas. Vamos pegar ele agora já. Danada, não. Tá chovendo aqui, eu espero que não acabe a energia, que isso vai ser meio tenso, porque vai corromper meu vídeo. Eu vou perder tudo que eu já gravei, vai bugar o save no meu jogo e. Não vai ser legal, mano. Então, vamos torcer pra que não cabe a energia. Essas humanidades só de encostar em você já toma dano e não tem como defender, deixa eu ter certeza aqui. É, não tem como defender. Aqui tem mais um item. Chama negra. Uou! Que rolada foi essa, mano? Certo, agora tem uma passagem secreta, uma parede oculta que a gente tem que passar pra prosseguir, pra salvar o Sif. Aqui. Beleza. E logo ali na frente tá o Sif. Aí, tá bem ali. Cheguei, essas humanidades malditas. Au, au, au. Beleza. E ele foi embora. E aqui ele deixa o escudo do Artorias. É, o Artorias, na verdade, deixou esse escudo para proteger ele. Se a gente lê aqui a descrição do escudo, por algum motivo a descrição do escudo está traduzida, diferente dos outros itens. A maioria dos itens da DLC, a minha tradução está toda bugada, mano. Então, só está traduzido os diálogos e alguns itens da DLC. Então, se a gente for ver aqui a descrição do escudo. O escudo grande de aço usado pelo cavaleiro Artorias, o qual sucumbiu ao abismo. Artorias, profundamente desfigurado pelo abismo, o usou para transformar em uma barreira para proteger seu compatriota Sif. Embora isto tenha drenado o escudo, sua defesa mágica permanece alta. Então, o escudo, o Artorias, ele abriu mão do escudo para deixar com o Sif, para que ele se protegesse da escuridão do abismo. Alguma coisa desse gênero. Por isso que o Artorias ficou todo bugado daquele jeito lá.
Beleza, agora o que que eu vou fazer? Eu vou voltar pra Bonfire e vou continuar pelo caminho normal. Que é só passar correndo. Não. Eu vou só equipar um bagulhinho aqui de magia. Que eu vou usar o Fall Control daqui a pouco. Talvez nem seja necessário, mas eu vou usar de qualquer forma. Não quero perder vida aqui. Ok, e aí galera, beleza? Tô só passando aqui de boa. Ai. Ai, fica parado, mano. Caramba, não acerta esses bichos. Sai, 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 sai. Ah, droga, tem um bicho tacando magia negra. Eu vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Não era pro bicho ter me visto ali ainda. Morri. Não acredito nisso. Ok. Na verdade, eu não preciso matar esses caras aqui, essas humanidades aqui, mas eu vou matar só por matar mesmo. Poderia simplesmente passar correndo, mas, né? Ai, o bicho vai me ver ali de novo. Aquela porcaria daquele bicho que solta magia que me matou. Aí, beleza. Au. Desce aqui. Desce aqui então. Tome. Dropa um Green Tonight Shard, beleza. Aqui também tem mais dessas humanidades, tem um item ali. Aqui é um pouquinho tenso de cair. Eu já usei isso aqui, né? Ai, ai, ai! Sai! Beleza. Como eu falei, eu não preciso matar essas humanidades aqui. Aliás, nem vale a pena matar, porque elas, vocês podem ver que elas dropam 20 almas cada uma, mais ou menos. Mas elas dropam mais humanidades, então. É. Eu recomendo que vocês passam correndo mesmo. Deixa eu ver se tem mais coisa por aqui. Aparentemente não tem um item ali, mas acho que a gente vai pegar ali depois. Uou, uou, uou. Falou. Aqui não tem mais nada pra pegar. Tá, nessa parte eu não vou matar porque aqui foi onde. Dá pra ficar parado? Aí. Onde a gente salvou o Sif, então não faz sentido a gente matar esses bichos aqui de novo.
Eu vou vir pra cá mesmo. Eu acho que é pra cá, né? Ok, consegui me localizar de novo. Caramba, por um momento eu fiquei perdido aqui. Não sei por que isso aconteceu, mas enfim. Tá, aqui atrás tem um item. Humanidade de gêmeas. E a gente tá chegando no boss dessa área. Hello. Ai! White Titanite Slab. Serve para reforçar armas divinas. E aqui tem mais umas humanidadezinhas. Eu nem vou matar, não, porque. Não, não vale a pena mais matar esses bichos aqui. Deixa eu ver se não tem nada. Tem um item aqui. Deixa eu pegar ele rapidão. Uma alma. Au. Usam estus e vamos agora pro boss. Vamos ver o que nos aguarda. Então esse aqui é o menos. Essa é uma batalha. A segunda batalha mais difícil, eu acho que a batalha mais difícil do jogo é o Calamity, que é o próximo boss, depois do menos. Se não me engano, o menos também é o boss do Dark Souls, que tem mais HP. Eu não lembro quanto HP que ele tem agora, mas pelo que eu sei é o que ele tem mais HP de todo o jogo. Então ele é bem tenso. Vou usar a espada com as duas mãos aqui, porque usar o escudo aqui não vale muito a pena, o escudo não adianta de muita coisa. E muito importante, vocês deixem equipado aqui o medalhão na sua barra de itens, porque a gente vai usar ele daqui a pouco. Quando o menos chegar mais ou menos a 60%, 50% de vida restante. Então basicamente a gente tem que. Igual os outros boss que eu já falei muitas vezes, a gente tem que saber mais ou menos os movimentos que ele vai fazer pra gente poder desviar. No caso, os movimentos que. Aliás, os ataques que ele fica vulnerável, esse ataque que ele bate a mão com tudo no chão, a gente pode dar um hit. Vou ficar aqui no Estus por enquanto. Ó, esse ataque aqui não é bom pra atacar, porque às vezes ele pode dar um combo. Esse aqui também não é uma boa oportunidade. Beleza, ele não fez o combo. Ai! Esse pulo aqui é meio tenso de desviar. Ah, é esse combo. Esse combo aqui, ele é bem tenso porque provavelmente se ele acertar vocês, vocês morrem. Ele tira muita vida e não tem como escapar. Uma hora que o menos acertou o primeiro golpe daquele combo, você vai ficar preso no combo até ele terminar e vai tirar muita vida e vocês podem morrer. Quando ele der essa braçada na horizontal, vocês rolem no sentido contrário, igual como eu fiz. Ok. Essa aqui é uma boa oportunidade para atacar. Ok, tá quase chegando na metade da vida. Quando chegar na metade da vida, ele vai começar a segunda fase de ataques, que é os ataques de magia negra super OP. Que é esse aqui. Ok. É meio tenso porque você tem que saber o rolê errado. A hora certa de usar.
o medalhão, porque senão ele não anula os ataques. Tá, vou aproveitar essa oportunidade para um Estus. Ok. Muita calma. Rolando no lado oposto dessa mãozada que ele dá aí. Beleza. Minha arma tá dando um dano bom, então isso é bom. Assim, a luta não dura muito e eu não fico sem estus, né, se eu tomar muito dano. Se bem que eu não tomei muito dano nessa luta, mas... Ok, de novo esse combo. Vocês têm que prestar bastante atenção quando ele der esse tipo, esse rugido dele. Fica meio doidão, vocês já rolem com tudo pra trás. Ai, pera aí! Ok. Ah, droga. Eu quero lembrar vocês que é totalmente possível desviar de todos os ataques de magia negra rolando, só que ele requer um pouco mais de habilidade. Então eu prefiro usar o pingente, o medalhão, pra refletir eles, que eu acho mais fácil. Mas dá pra desviar rolando 100% de... sem tomar nem um pouco de dano. Só que, como eu falei, requer mais precisão e habilidade. Ah, dá pra vocês summonarem o Sif também nessa luta, se vocês salvarem ele. Porém, eu não vou summonar. Ok, tá quase morrendo. Ai, rolei errado. Pera aí. Calma aí, faz alguma coisa aí. Beleza. E morreu. GG. Good game. E aqui vai spawnar a Dusk. Ela tava... pelo que eu entendi, ela ficou prisioneira do Menos, e como a gente matou ela, agora ela foi libertada. A gente tenta falar com ela, ela vai ficar fazendo esses gemidos estranhos. Ok. Lembrando também, se vocês fizerem a DLC, no caso matar o Menos, antes de matar o Sif, na campanha principal, entre aspas, quando vocês forem matar o Sif, a cutscene vai ser um pouco diferente. Como eu já matei o Sif, não tem mais como ver essa cutscene. Mas o Sif, na cutscene, que seria uma cutscene extra, o Sif iria reconhecer você antes de começar a luta, que é meio tenso, né, mano? Porque você salvou ele e agora você teria que matar ele, né? Que gera também um paradoxo do caramba, né? Mas, enfim, não vou ficar entrando nesse assunto de viagem no tempo, que isso aí é bugado demais. Certo. Vou colocar aqui também em stamina os pontos que eu ganhei. Os pontos não, as almas que eu ganhei. E... é isso aí. Ah, aliás, antes de eu finalizar o vídeo... eu vou mostrar um diálogo extra que tem com a Dusk. Você pode summonar ela lá naquele lugar onde a gente salvou ela, onde tem os golems de cristal, onde tinha a Hydra. Eu vou correr pra lá rapidão e vou mostrar um diálogo extra que aparece quando a gente salva a Dusk. Então vou correndo lá e já volto. Eu esqueci de uma coisa, a gente tem que primeiro falar com a Elizabeth antes de summonar a Dusk. I have awaited thee. Thou has rescued Princess Dusk. And rid us of that terrible primeval human, even halting the spread of the abyss. I salute the grandeur of thine enterprise.
Please allow me to express my gratitude. I thank thee, as do we all. Tava errado aquela legenda ali, mano. Tá falando que eu não salvei a Dusk. Mas sim, eu salvei ela, mano. Tá errado. Bugou. I will remember thee, but I will keep thy story to myself. This is the best way. For thou art come from a time far ahead. No one will sing thy praises. But yet thy greatness shall live on. For it shall be my purpose to remember all thou hast done for us. May the flames guide thee. Ok, agora sim, vamos lá falar com a Dusk. I am Dusk of Ulysseo. It is an honor to see thee again. I shall follow thy wishes. My home of Ulysseo was reduced to ashes long ago in my time. I have been alone ever since, but to be summoned thus and to be of service to thee, it is most rewarding. Oh, forgive me. Such a long past time is none of thine concern. This may strike thine ear as somewhat peculiar, but long ago, in my homeland of Ulysseo, I was beset by a creature from the abyss. I would have perished then, were it not for the great knight Artorias. In truth, I saw little of what transpired, for mine senses were already fled, but even still, there was something about Artorias, a certain balance of the humors that quite perfectly fits your semblance. Heavens, could it be that... Oh, dear me, that was Ulysseo many centuries ago. Please excuse my fanciful musings. Então é isso aí, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, vou voltar pra Bonfire novamente. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa sua avaliação, se curtiu, deixa um like, se não curtiu, deixa um dislike, deixa suas opiniões nos comentários também. É isso aí, então, falou e até o próximo vídeo.